Olhou pra mim e falou, cara, será que eu vou tocar com o Elton um dia? Na verdade, o João tava tocando com a Lamengal e ia ter show do Dominguinhos no dia. E aí o João foi abrir o show do Dominguinhos, né? A banda foi abrir o show do Dominguinhos. E alguém foi falar pra ele, ah, o Hermeto tá aí. Ele falou, nossa, o Hermeto tá aí, cara. E a partir daquela noite ali, eu vi que o Hermeto realmente passou a ser um fã também do João Pedro. Porque a primeira vez que eu vi eles sentados juntos, tocando, parecia que eles já se conheciam há muitos anos. Pareciam duas crianças, cara. Era a coisa mais linda de ver. E daí ali com o Hermeto, ele faz as performances e as performances vão ficando cada vez mais ricas, cada vez com mais cores. Todas essas notas são sempre diretas. Uhum. Depois as outras também diretas. É só aqui que é dos teus. Tarará, é. Então, João, tô é mestre. Contigo agora. Viu? Beleza, mestre. Qualquer coisa dá uma louca. Tamo junto. Gravando? É isso aí, Beto. Poxa! Ei, Betão! Meu mestre. Vai passar no filme. Eu que sinto esse instrumento vibrar no meu peito desde os 6 anos de idade.